Fala galera e bem-vindos ao Nether. Pra quem não assistiu o último episódio aí de um noob sobrevivendo, cara, agora a gente tá no Nether. E hoje, muita coisa pra fazer aqui no Nether, já que a gente tem que aumentar o nosso level pro level 26. Cara, eu tô ouvindo uns barulhos estranhos aqui cada hora. É barulho de esqueleto. Então, galera, a gente vai voltar lá em casa porque a gente não tem alguns itens aqui que a gente tá precisando. Uma delas é uma picareta de pedra pra gente não ficar usando as nossas picaretas mais fortes. Eita, tem alguém me atacando. Vambora. Caramba. Filho da mãe. Onde você saiu? Pronto, vamos voltar lá pra casa. Vambora. Bora, vamos pra casa então? Vamos lá. Bora. Já chegamos em casa. Eu acho que eu peguei um pouquinho de quartzo aqui. Nós estamos exatamente no level 24, tá faltando dois levels aí pra gente conseguir fazer as nossas ferramentas maravilhosas. Deixa eu guardar um pouquinho desse osso aqui também. Farinha de osso eu vou guardar lá no outro baú. Tem um pouquinho de batata. Isso aqui também eu vou guardar aqui. Tesoura, eu tenho duas tesouras. Vou guardar uma tesoura também. Deixa eu ver o que mais eu posso guardar aqui. Eu acho que eu não posso guardar mais nada, não. A tocha. Vamos guardar essa tocha aqui. E vamos ali, vamos buscar o nosso... O que eu vim buscar? Ah, tá. Eu tô precisando de uma picareta, galera, de pedra. Pra não gastar as picaretas boas que eu tenho. Vamos ver se a gente acha uma picareta de ferro aqui. Vambora. Picareta de ferro, de pedra. E vamos colocar também... O que mais que eu posso colocar aqui? Picareta de ferro... Ah, tá. Eu vou colocar essa picareta nossa de ferro ali dentro, porque ela pode pegar a fortuna 3. E se eu ficar usando ela lá no Nether, eu vou acabar perdendo ela e vou estar lascado. Vamos lá, vamos voltar lá no Nether e vamos... atrás de mais levels. Eu sei que o quartzo ali dá bastante level, então vou atrás dos quartzos para levantar o nosso level. Vambora, vamos lá pro Nether. Pronto, chegamos no Nether. Vamos quebrar isso daqui. E vamos quebrar aqui também. Eu vou tampar essas larvas que estão aqui ao redor. Ah, pra vocês que acharam que não ia ter comentário, vai ter comentário sim. Ah, pro Nickzinho. O Nickzinho primeiro, fi. Primeiro mesmo, hein, Nickzinho. De novo, Nickzinho. Queria tanto jogar com você. Nickzinho, o servidor já tá aberto. Já pode entrar a partir das 4, hein. Já tá top lá. Mateus PVP. No caso, cara, o servidor passou por alguns problemas aí, mas ele já voltou a funcionar. Hoje, 4 horas, ele já deve estar funcionando, hein. Nickzinho novamente. Eu erro esses nomes direto, Nickzinho. Foi mal aí. Aí o Nickzinho consertou. Então vamos voltar para nossa aventura de um noob sobrevivendo. Eu dei uma pausa aí para responder os comentários. Já estamos de volta ao vídeo. Então vamos lá pro Nether. Vambora que tem muita novidade aí, hein? Vamos lá! Para quando eu sair do portal eu não cair nessas larvas, né? Senão vai dar ruim pra caramba. Então vamos lá. Vamos tampar isso daqui. Beleza. Aqui também. Também. Beleza. Vamos usar a nossa picaretinha aqui pra, no caso, fazer uma passagem pra outros lugares. Vambora. Vamos cortar todo esse lado aqui do nosso Nether.
fazer aqui uma subida pro outro lado. E também já consegui fechar quase a metade ali pra ir pra aquele lado de lá. Vamos ver o que, que a gente tem aqui em cima primeiro. E depois a gente dá uma volta lá embaixo pra ver o que, que a gente tem lá embaixo. Cara, mas eu tô vendo um barulho aqui muito estranho, família. Meu Deus. O que será que é isso? E que nós... Opa, esqueleto. Caramba. Caramba, já achei muito esqueleto aqui. É, aqui não tem nada. Eu não sei se a tocha no Nether vai adiantar alguma coisa pra spawn. Então, se a tocha aqui no Nether adiantar alguma coisa pra spawn, deixa nos comentários aí. Galera, eu vou ter que subir lá em cima de novo. Eu trouxe apenas uma picareta só pra... aqui pro Nether. E pelo que eu tô vendo ali, a picareta já tá quase, quase quebrando. Então, vou ter que subir lá em cima pra fazer mais picaretas. Ou então... eu acho que eu trouxe madeira pra cá, cara. Ou então eu vou ter que fazer uma caixa de... eu trouxe madeira. Eu não sou neném, né, cara? Eu trouxe madeira aqui. Então vamos fazer uma craft table. Vamos voltar ali. De frente o nosso portal. Fazer uma craft table. Deixa eu ver. Do lado do portal, não. Vamos fazer uma craft table aqui. Porque depois eu vou enfeitar esse portal pra ficar bem legal. E vamos fazer mais uma picareta de pedra, né? Não vamos ficar gastando as nossas picaretas boas aqui, não. Então vamos fazer mais picareta de ferro. Vamos lá! Vamos embora. Vamos lá. Cara, ali em cima tem lâmpada, velho. Interessante, hein? Muito interessante ter lâmpada ali em cima. Tem quartzo aqui também. Olha que barulho é esse, cara. Tem uns barulhos aqui no Nether totalmente esquisitos. Como eu falei, eu não conheço o Nether. Tudo aqui pra mim é novo, então não sei o que tem aqui. Um outro problema que eu tô tendo aqui, galerinha, é que o escudo já tá quebrando. Opa, barulho estranho aqui. Opa, larva não. Caramba, larva não, cara. Nossa. Achar larva ali, cara. Meu Deus, hein? Quase o que o Hugs foi dessa vez. Vamos lá. Ver se eu consigo tampar. Caramba, tomei um dano muito grande ali. Ainda bem que eu tô com muita batata pra comer. E não morri, né? Mas eu quase fui ali. Galerinha que tá chegando aí no canal, pelo Minecraft, não se esqueça de se inscrever no canal. Ativar o sininho das notificações pra receber mais notificações desse canal fabuloso. Também, muito importante,
Não se esqueça de compartilhar esse vídeo com os coleguinhas aí. E deixar aquele like maroto. É, cheguei aqui num novo local aqui. Como eu falei, eu vou espalhar a tocha aqui por via das dúvidas. Mas, cara, eu cheguei num novo local aqui e, galera, não tem nada de diferente aqui. Não tem quartzo, não tem nada de diferente. Vou tentar cavar um pouquinho aqui pra chegar do outro lado. Pra ver se eu tenho uma visão privilegiada do outro lado. Mas, no caso, nossa picareta já foi também. Cara, eu sei que tem um pouquinho de... negócio ali, ó. Tem um pouquinho de quartzo ali. É, eu peguei um pouquinho de quartzo aqui também. Vamos voltar ali na nossa craft table. Vamos voltar aqui na craft table pra fazer mais picaretas. Caramba, família. Caramba, família. Coisa que tá feia, cara. Coisa que não tá bonita. É, vou espalhar algumas tochas aqui. Vamos ver se vai adiantar alguma coisa. É, ali perto tem um pouquinho de quartzo. Lá em cima também tem um pouquinho de quartzo. É, do lado de cá eu não sei o que que tem. Tem umas pedras diferenciadas. Ali tá parecendo que é ouro, né? Vamos ver se a gente consegue chegar do outro lado. Com bastante juízo e cuidado. Cara, eu esqueci de fazer a picareta. Eu tomei um susto tão grande com aquele bicho lá. Eu esqueci de fazer a picareta aqui. Fazer mais uma picareta. Beleza. Eu acho que isso aqui é ouro, né? É ouro mesmo. Beleza, já peguei o ouro aqui. E eu vou lá atrás do quartzo, que tá ali, ó. Vou pegar aquele quartzo ali. Depois, cara, eu tenho que ver se eu consigo chegar lá em cima, galera, pra pegar aquelas lâmpadas lá em cima, hein? Acho que eu vou começar a tentar subir lá pra cima. Vamos lá, vamos atrás do quartzo ali. Eu sei que o quartzo vai dar pra gente XP, que é uma coisa que eu tô precisando pra ontem. E muito XP, na verdade, né? Quartzo aí dá muito XP. Eu sei que tem quartzo ali do outro lado. E eu sei que tem quartzo do lado de cá. Então vamos cavar pro lado de cá, ó. Eu acho que tá aqui bem próximo. Já achei. Vou juntar isso aqui antes que eu caia lá embaixo. Eu pegar esse resto de quartzo aqui também. Pronto, galera. Level 25. Tá faltando muito pouquinho pra gente chegar no level que a gente quer. E, galera, eu vou continuar subindo lá pra cima, cara. Eu preciso chegar lá em cima, porque eu sei que lá em cima tem aquelas luzes lá. E aquelas luzes lá podem dar uma ajudada. Conforme eu for subindo, eu vou ter que ir olhando o lado de fora, né?
Opa! Beleza, já encontrei algumas coisas aqui. Com bastante cuidado, família. Mas aqui não tem mais nada. Eu tô precisando é do quartzo mesmo. É, achou um negócio aqui bem interessante que eu vou usar depois. Mas eu tô precisando de um pouquinho de quartzo pra evoluir pro level 26. Eu sei que tem bastante ouro, quartzo ali em cima. Tem mais quartzo do lado de cá e mais quartzo do lado de lá. Então eu já sei que tem bastante quartzo aqui. Mas a gente vai deixar o quartzo pra outro dia, né? É, eu acho que não vai dar tempo de eu voltar aqui. Mas no caso, eu já vou voltar ali para casa ali para guardar o que que eu consegui achar aqui no Nether por enquanto. Então vamos lá, vamos voltar para casa? Prontinho, voltamos para casa. Como eu falei, cara, depois eu tenho que fazer baús aqui. Eu não sei se eu tenho a craft. Tem uma craft table aqui. Vamos fazer alguns baús aqui pra guardar. Nossa, olha pra você ver, tem um. Um moço aqui do meu lado. É. Pó de pedra luminária. Tenho pedra luminária aqui também. Tenho bloco de quartzo que eu vou quebrar ali agora. E só. É. Vou subir lá em casa. Vou subir lá no barraco. Que eu vou precisar de mais pedras para fazer algumas picaretas. As pedras ali já acabaram. Então vamos pegar algumas pedras aqui. Agora eu tenho uma quantidade muito grande de pedras, cara. Ainda bem. Vamos fazer mais alguns pauzinhos aqui. E vamos fazer aí, no caso, mais umas três picaretas. Eu acho que tá bom. É. No caso, eu consegui aqueles blocos diferentes. Que dá para fazer um arco e flecha. Espectral, que eu não sei para que serve. Deixa eu ver o que mais. Cara, eu preciso de um escudo novo. Vou pegar aqui. Preciso de um escudo novo, porque eu tô andando em terra desconhecida. Eu vou levar um bloco de ferro também. De ouro. Por causa dos piglins, que eu já conheço, né? Eu já vi muito vídeo de Minecraft. E eu sei que tem uns piglins aí. O ouro pode me salvar ali na hora de encontrar eles. Vamos lá. Vamos descer lá embaixo de novo. Eu acho que eu já peguei tudo que eu deveria pegar aqui. Eu preciso de guardar alguns itens. Deixa eu guardar esses itens aqui. Não, madeira eu vou levar porque a gente precisa. Bloco de magma eu vou guardar. Esse aqui eu vou quebrar. Vou deixar essa pedra aqui também. Pão. Não, acho que o resto aqui eu vou levar tudo, menos isso daqui. E a farinha de osso que eu vou guardar ali. Guardar farinha de osso aqui. E galera, eu tinha esquecido, né? Eu tenho a farm de XP aqui, de batata. Vamos ligar a farm aqui. Vamos pegar as batatas. Talvez aí já dê um XP, que é o XP que a gente precisa pra, no caso, evoluir pro level 26. Quem sabe? Vamos lá. Vamos pegar as batatinhas aqui. Vamos plantá-las. Ah, eu não tô conseguindo plantar batata. Ah, batata assada. Eu tô pegando batata assada pra plantar. Meu Deus, hein, Ranks. Vambora, vamos plantar aqui. Ai, cara, caiu umas batatas aqui. Nossa, tava caindo batata ali no lugar errado, ó. Tem que tampar esse buraco aqui então. Nossa, como que eu vou sair daqui agora? Tampar aquele buraco ali que eu já vi que as batatas ali tá caindo no lugar errado. Na verdade, galera, eu tenho que fazer mais um. Eu tenho que fazer mais um. Mais um funil ali, né? Pra colocar ali. Eu ainda não fiz o funil ali ainda não. Já vi que as batatas tá caindo ali no lugar errado, então tem que fazer o funil ali para ontem. É, vamos colocar as batatas aqui. Vamos replantá-las.
Prontinho. Vamos pegar mais batata aqui. Cara, vamos lá na farm de XP. Vamos ver se agora a gente consegue chegar no level 26. O level tão esperado. Vambora, vamos tacar a batata aqui. E batata aqui. Vamos dividir a razão aqui também. Então, beleza, galera. Enquanto eu vou pegando os levels aqui, vai ter um corte pra vocês. E eu já volto rapidinho. Vamos ver que level a gente vai pegar aí agora, hein? Galerinha, eu já vi que eu vou precisar de carvão aí. Vocês tiveram um corte, mas o Hugs tá vendo que ele vai precisar de carvão, cara. Não vai ter jeito. Eu tenho pouca quantidade de carvão ali pra fazer todo esse aparato aí. Então vamos descer ali embaixo rapidinho, só pra pegar um pouquinho de carvão, pra gente continuar os trabalhos aqui. Deixa eu ver aqui. Cara, eu acho que aqui tinha um pouquinho de carvão, hein? Vamos dar uma olhada. Vamos ver. Tem um creeping, na verdade, né? Carvão não tem não, tem creeping. Vamos voltar. Vamos ver se aqui tem. Também não tem. Preciso de um pouquinho de carvão. Tem um pouquinho de carvão ali. Uma aranha também, né? Dando uma mina grande de carvão aqui, hein? Vem, carvãozinho. Vem, vem, vem. Cadê o carvãozinho? Cadê o carvão? Cara, tem mais carvão lá embaixo, ó. Carvão ali, ó. Na verdade, eu acho uma mina grande de carvão aqui, hein? Galera, também pelo tanto de diamante que eu achei ali, talvez já esteja na hora da gente também começar a fazer uma espada de diamante, hein, cara? Agora que eu tô lembrando aqui, uma espada de diamante nesse exato momento já seria bem útil. Pelo tanto de diamante que eu já consegui. Uma espada de diamante com encantamento bacana pode trazer aí frutos muito bons. Vamos lá, vamos subir lá em cima. Queimar mais aqui. Pronto. Vamos colocar pra queimar mais aqui também. E, galera, o resto aqui eu coloco aqui pra fazer farinha de osso, ó. A gente já tem a grande quantidade de farinha de osso. Já tem 13 farinhas de osso. Conforme a gente for fazendo isso aqui, provavelmente a gente vai ter farinha de osso suficiente pra já jogar ali do outro lado, cara. Fora que nós temos uma farm aqui também de... que eu nem tô usando. Que é a farm de trigo, né? Então, fazendo a farm de trigo funcionar aqui também, a gente vai conseguir mais farinha de osso, cara. Vamos conseguir o triplo de farinha de osso. A gente pode conseguir muita farinha de osso mesmo. Vamos ver se a gente consegue evoluir esse level aí. Vou tirar essas batatas daqui, porque elas não vão ser mais úteis aqui. E vamos passar elas pra cá. Agora é só esperar. E enquanto eu espero, vocês ficam com um corte aí. E a gente já volta pra ver se a gente consegue chegar no level 26 ainda hoje.
Galerinha, esqueci de uma coisa. Eu tava olhando aqui o inventário. Eu esqueci que eu tenho quartzo, cara. Vamos quebrar esse quartzo aqui. Vamos ver quanto XP que a gente vai conseguir juntamente com esse quartzo aqui. Level 26, que maravilha, nós chegamos no level 26. Agora eu gostei, agora eu gostei, agora eu gostei. Chegamos no level 26, agora vamos fazer um upgrade na nossa ferramenta. Que maravilha. Vamos lá, Fortuna 3. Fortuna 3, vambora. Vamos lá, vamos pegar a Fortuna 3 aqui, cara. Já tava ansioso pra conseguir a Fortuna 3. Vamos lá, vamos fazer o encantamento. Opa, vamos pegar o lápis lazuli, beleza. Vou precisar, acho que, bastante de lápis lazuli. Vamos colocar o lápis lazuli aqui. Vamos colocar a nossa picareta. E aí está, Fortuna 3, cara. Que maravilha. E a eficiência também dobrou, hein, galera. Vamos guardar o lápis lazuli aqui. E agora eu vou precisar de quê? Eu vou precisar. Aí, a picareta tá com Fortuna 3, tá com Fortuna 3. É, agora eu vou precisar consertar essa ferramenta. O que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouquinho de ferro aqui. Vamos voltar lá atrás. Cara, que felicidade, Fortuna 3. Vamos lá. Beleza. É, vamos pegar essa ferramenta aqui e vamos dar uma ajeitada nela aqui. Pronto. Beleza. E agora a nossa ferramenta tá com Fortuna 3. E a primeira coisa que eu vou fazer aqui com Fortuna 3 na ferramenta é diamante. Vem cá. Vamos pegar diamante. Muito diamante. Vamos lá. 15 blocos de diamante com Fortuna 3 deve dar bastante dimen. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vou ter. Opa, tô vendo um barulho aqui. Vou ter que tirar uma fotinha aqui porque o trem aqui vai ser bonito, hein? Olha lá. É nossa picareta de Fortuna 3. E agora a gente vai cortar isso daí. Que maravilha, hein? Vamos lá. Vamos usar nossa picareta. Deixa eu ver se é essa daqui mesmo. Não é essa. Nossa picareta de Fortuna 3. E vamos quebrar tudo isso aqui. Vamos lá, vamos embora. Aqui tem acho que 15 blocos, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tem 15 blocos. Vamos ver quanto eu vou ganhar de Dima. Vamos embora. Beleza, vamos ver quanto de Dima. Cara, ganhamos o dobro de Dima, família. Ganhamos o dobro de Dima. Pensando nisso, no próximo episódio vocês vão ver o que que eu vou fazer com esse Dima. Uma coisa vocês já sabem, né, cara? O Hugs vai fazer uma espada de diamante aí pra dar uma ajuda aí na hora de matar os mobs. Tá bom que a nossa espada de ferro aqui ainda tá inteira, ó, ainda tá intacta, mas tá na hora de fazer coisas de Dima aqui para dar uma melhorada no nosso inventário. Galerinha, eu vou ficando por aqui. Muito obrigado a todos vocês que assistiram essa aventura de um noob sobrevivendo. Um episódio bem grande hoje. Hoje nós trabalhamos bastante aqui na nossa fala, na nossa, no nosso território aqui, no nosso mapa de Minecraft. Mas antes de sair, não se esqueça de se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para receber mais notificações desse canal fabuloso. Também não se esqueça de compartilhar esse vídeo com os amigos aí, nós conseguimos Fortuna 3 na nossa ferramenta, então a gente vai conseguir muito Dima agora. E também não se esqueça de deixar o seu like, porque o seu like é muito importante. Eu acho que o like, eu acho que eu já falei, né? A emoção é tão grande, cara, de ter conseguido aí, no caso, a nossa Fortuna 3, que eu tô esquecendo o que que eu falo. Mas tudo bem, vamos ficando por aqui. Valeu, muito obrigado, fui!